Caros e caras estudantes, investigadores, professores, funcionários, membros da comunidade do Instituto Superior Técnico. Se dúvidas ainda houvessem, a pandemia ontem decretada pela Organização Mundial de Saúde evidencia a seriedade com que o tema Covid-19 tem de ser encarado por todos nós. A direção do IST tem vindo a implementar, de forma progressiva e planeada, desde o início de março, um conjunto de medidas que visam reduzir ao mínimo, na comunidade do técnico, o risco de exposição, contágio e transmissão do Covid-19. Desde as medidas habitualmente recomendadas para reduzir a propagação de qualquer virose, nomeadamente a higiene manual e o distanciamento social, até medidas executivas concretas, como sejam o cancelamento de missões, o cancelamento de atividades letivas presenciais, o cancelamento do atendimento presencial, o encerramento de espaços de estudo, de espaços museológicos e de espaços de convívio e a promoção, sempre que possível, de um regime de trabalho à distância que permita reduzir a densidade de contactos físicos e a densidade ocupacional nos três campi do IST. Estas medidas têm vindo a ser tomadas de forma planeada, faseada e ponderada, visando a cada momento minimizar o impacto que esta situação anormal tem no normal funcionamento do técnico, na formação dos seus alunos, na saúde e rotinas cotidianas das famílias e dos membros da nossa comunidade. Estas medidas que o IST está a tomar serão naturalmente insuficientes se não forem olhadas por todos nós com a seriedade e a responsabilidade cívica que todos temos o dever de ter enquanto cidadãos e cidadãs. Da seriedade com que encararmos este assunto, da solidariedade que devemos ter, minimizando a nossa exposição ao contágio e minimizando a probabilidade de contagiar o nosso concidadão, condicionará de forma determinante a forma como iremos ultrapassar este grave problema de saúde pública que atualmente vivemos. O sucesso coletivo no combate ao Covid-19 depende, pois, de cada um fazer a sua parte, com grande sentido de responsabilidade. O técnico interrompeu as aulas presenciais e fechou o atendimento ao público até dia 27 de março. Dessa forma, é crucial que durante este período se mantenha o mais possível em casa, evitando contactos sociais desnecessários. Se apresentarem sintomas suspeitos, devem ligar para a linha Saúde 24 e cumprir as instruções dadas. Em muitas situações, é possível tratar a infecção em casa sem sobrecarregar os serviços de saúde desnecessariamente. Evitem também acumular comida, máscaras ou álcool gel em casa. Se o fizerem, para lá do que poderão necessitar para 3 ou 4 dias, estão a retirar do mercado produtos que poderão fazer a diferença na vida de outras pessoas. Não hesitem nunca em contactar o e-mail COVID-19, disponível na página do IST, no caso de terem qualquer questão ou qualquer informação a dar sobre este assunto. Termino desejando a todos um bom dia.